Meu, foi, ele ia gol, foi gol demais. Já sai. Gol, gol, já, gol. Já é só um ponte, já é como um ponte. Já tá de volta, vamos agora, aí é meu gato. You got a jab, Xaviano. There you go. A jab. There you go, pick up the pace. Let it go, start holding them back. Jab, jab. Put your hands up.